aí, gente, tudo bem? Bem-vindos de volta para mais Aspyr e Nastale. Está indo para o Arboredo dos Titãs, Dear. Eles não traduziram para minha cara ou alguma coisa assim? Eu gostaria de fazer algumas perguntas antes disso. É claro, minha cara. O que deseja saber? Me fale mais do Arboreto. O que eu vou encontrar lá? Ah, a mais vasta, resplandecente e extraordinária floresta que já se viu. Eu nunca vi uma floresta. Nunca. Nenhuma. Só em livros. Eu lia muito sobre florestas, matas, bosques. Passei tanto tempo lendo a respeito que passou a parecer coisa de contos de fadas, como se não pudesse ser real. Minha cara, se tem um lugar que me orgulho de ter criado, esse lugar é o Arboreto. Espero que aproveite sua passada por lá. Algo mais, minha cara? Não, valeu. Pro Arboreto dos Titãs, aprender a usar o quadrado. Pra cima. Por falar nisso, se eu vier aqui em carregar. É, eu já passei na metade. Legal? Deve ter isso, mas depois acabou. É o How Long to Beat diz que o jogo é cerca de 2 horas, né? Uma floresta, então. Belo chapéu, estátua. Será que tinha como subir ali em cima? Eu acho que não, que eu não pulo tão alto assim. São árvores roxas. Que bonito. Não, me diz que tá pegando fogo do outro lado, né? Não parece. Não vou tentar. Ainda mais tem uma estátua na frente pra desvendar aquilo ali. Esse é outro monumento, mas você guarda o poder do espírito da magnitude. Não é de espantar que tudo seja tão grande aqui. Eu, protetora de Kamiura, solicito tua virtude. Concede-me o poder da magnitude. Esse aí é Tecmo. Ah, apareceu o bicho ali. Legal. Eu posso só empurrar quando não tiver nada. Ok. Como ele fica bem grande, vamos subir aqui. Poder da inflação. Tá bom. Qual será que vai ser o último poder? Gravidade? Aham! Eu pego isso aqui, eu troco o cubo no meio, faço ele subir pra ele poder passar, é isso? Nada. Então vamos em frente. Eu posso empurrar isso aqui? Não. Agora eu puxo isso aqui de novo? Aê! E não destruiu meu outro cubo.
Sabe? Hehe. O que você empurra da parede, isso é bom saber. Tá ficando mais escuro porque a gente tá mais pra dentro da floresta? Faz um cubo. Sobe aqui. Um pouquinho mais pro lado, eu acho. Ou ele se empurrou ali e não sobe. Ahá! Só que eu deixei o quadrado lá embaixo, né? Ah, eu usei o coisa errado. Tá. Leva o scoop pra lá. Se bem que... Ok. Qual dos cubos vai desaparecer agora se fizer isso? Aquele ali. Se eu fizer de novo, é o mesmo? Não, é o outro. Então, de baixo vai desaparecer primeiro. Mas se eles estão assim... Ah, tá. Daí o próximo a desaparecer é aquele ali. Então... Esse aqui... Pro lado... Ahá! Isso. Isso aqui é, deve me abrir. Então tá. Ok. Eu ia tentar fazer de outro jeito, mas pelo que parece não ia deixar, né? E vai. Bom, mais pra baixo. Se eu pular segurando pra baixo, eu me agarro e desço. Se segurando pra cima, eu me agarro e subo. Bom, Ina, vamos sentar de novo. Dá pra só pular. Que bom que o galho não virou. Tu não precisava se tocar de joelhos pra passar aqui. Ah, mais ou menos tu cabeça, precisava se baixar um pouquinho. Ok. Ah, sempre dois blocos, então, né? Bom, valeu. De novo, bela estátua nos fundos.
Feito bem divertido. Estamos subindo então. Hup. Essas aberturas são muito apertadas. A arquiteta nunca passaria por elas. Parece que ela nunca planejou vir aqui e construiu elas. Que estranho, né? Pra mim! Ok. Ali pra cima vai ter uma memória? Isso me faz pensar que eu deixei uma memória pra trás na outra zona. É, não tem problema. Outra pedra cheia de memórias. Mas de quem serão? Vamos descobrir. Ah. Eu acho que a pedra começa com um ups. Womps? Choose Joss. Swing. São as memórias da arquiteta. Posso ouvir os sons da inspiração, dos encaixes, da criatividade, a paixão de uma artista realizada. A arquiteta precisa saber disso. Então, a outra área tinha as memórias do bobo mesmo. Talvez. O que acontece se eu puxar isso aqui de novo? Reseta, tá. Ah, eu passo ela por baixo e não por cima. Muito esperto. Eu coloco ela aqui no meio, pego coisa, passo. Posso deixar aqui. Não. Tá. Tentei me apressar, mas não deu. Agora sim. Haha! Já devo estar no fim, então, né? Pra mim pular naquele cipó. Pra mim pular pro outro cipó. Pra pular pro outro cipó. Ok. Uou. Não acredito que ela se segurou. Mais um. Se bem que eu podia só ter caído, né? É, não tem problema. Vamos nos divertir no spawn. Que vai deixar as engrenagens maiores? Elas já não deviam estar se mexendo, então? Está funcionando! A maquete deve estar alinhada agora. Z. Onde é que eu perdi a memória do bobo, então? Suas habilidades nunca deixam de surpreender. Acontece que tenho mais uma coisa surpreendente aqui. Encontrei o seu passado. Meu passado?
Pude ouvir a voz de uma artista orgulhosa, uma artista cujo desejo era criar ordem no caos, mas no final, o caos a engoliu. E eu também nem ouvi o nome, Marion. Esse é um presente precioso demais. Gostaria de poder retribuir. Eu já estou satisfeito em ajudar. E se quer saber, andar pelo arboredo foi maravilhoso. Nunca tinha visto tanta cor, tanta vida. É um pouco estranho, mas eu quase não quis partir. E por que não fica? Mostra minha saída. Por favor, não pergunte isso. Me diga para onde ir. Muito bem, você deve ter suas razões. Por que não vai até o fim do corredor? Posso não estar nos meus tempos áureos, mas consegui desviar um caminho para a fábrica. A fábrica? É lá que fica a saída? Lá é onde você lutará pela saída. Existe uma sombra no caminho. Procure pelo fulgor, guia. E lembre-se de que a esperança sempre ilumina o caminho. Esperança! Quando nos conhecemos, você disse para nem mencionar a esperança. O que aconteceu? Ora, minha cara, não é óbvio? Não. Ande depressa para o fim do corredor. Sem mais nada pra me dizer? Deixa eu achar um save, então. Um triângulo. Aham. Só isso? Alô? Aham. Não. Eu gostaria de ter minhas coisas de volta. Ahá! Ok. Saquei. Como é que eu coisa de mudar? Ah, tá. Pra cá. Oi, porta. Deu te expando aqui. E tu derruba esse treco lá. Bom. Devagarzinho a gente chega lá. E aí? Funcionou? Funcionou. Bom. Pra fábrica? Deixa eu tentar ver uma coisa. Carregar. Foi aqui. Não, nem todo lugar é óbvio de onde fica a coisa. Tá. Magma. Legal. Não? Por que que ela tropeçou ali, então? Olá, jovem coração. Ah! Me perdoe, não quis assustá-la. Não! Claro que não. Estou aqui para ajudar, afinal eu sou...
O fulgor guia. Minha reputação me precede. A arquiteta, ela mencionou você, mas achei que era só uma metáfora. Digamos que existe uma razão para eu ficar perambulando e ajudando os necessitados ao invés de impor a lei da torre. Então é verdade, vai me ajudar a escapar? É claro, logo depois de tentar dissuadi-la. Como? Que tal olhar por aquela janela comigo? Ok. Lá, veja. É o coração na torre? Sente-se desencorajada? O que é aquela coisa enorme? Aquele é o Shardak. Cortesia da torre. Tudo por causa de você. Então aquela coisa está lá pra me impedir de sair? Você de sair, qualquer outro de entrar. O ataque invocado por você foi o pior de todos que a torre já passou. Ela precisava de um sistema de defesa, portanto... Shardak. Exato. A arquiteta chamou esse lugar de fábrica, mas o que é de verdade? Pode pensar nele como um tipo de destilaria, onde almas são refinadas em algo. Algo? Algo útil, penso eu. Uma pedra, uma rocha, uma gema, incutidas com as qualidades necessárias para a torre. Necessárias para quê? Eu gostaria de poder dizer, mas a torre jamais confiou seus segredos a ninguém. Tenho tentado encontrar a saída desde que acordei. E ainda não está planejando parar. Muito bem. Tem uma passagem secreta para a fábrica. Basta pedir e eu mostrarei. É hora de partir. Me mostra o caminho? Não. Não fico feliz com isso, mas sim. Siga-me. Imagino que seja no lugar onde ela tropeçou, né? Abri o caminho para você. Esteja avisada, uma vez que desça, aquela fera vigilante, o Shardak, irá despertar. A fera não vai parar até que a pegue, ou pior. Nenhuma fera é invencível, deve haver uma forma de dominá-la. Sinto muito. Sei o que está tentando fazer, mas eu não preciso de proteção, não mais. Desde quando iniciei meu treinamento até o dia em que fui levada para a torre, sonhei que era uma donzela em perigo, esperando que viessem me salvar. Me salvar das minhas responsabilidades, dos meus pesadelos ou dos meus arrependimentos? Das minhas responsabilidades. Das minhas responsabilidades com meu pai, com a redenção do meu povo, das expectativas que me impediram de ir atrás do que eu queria de verdade. Momento. Era o carteiro. Então. Mas agora entendo que essa batalha é só minha. Ninguém mais pode combatê-la por mim. Então você é valente. Mais valente do que eu jamais serei. Ah. O Shardak é abastecido por 3 terminais. Tudo o que precisa fazer é desativá-los. Entendi. Se eu desligar os 3 terminais, também desligo o Shardak. Obrigada, você é mesmo fulgor guia. Eu vou deixar pra pular isso aí no próximo episódio, porque por causa do tempo que eu fiquei ali, eu não quero me perder. Então tá, gente, eu vou ficando por aqui hoje. Estamos chegando no fim daqui. Experiência curta, né? 2 horas, como eu falei, que eu vi no How Long To Beat. Então, chegando até aqui, se inscreve no canal pra mais vídeos assim. Deixa um gostei. Deixa um comentário dizendo o que você achou do vídeo. E até a próxima. Tchau!